som do nosso caminhão ronco que tá. Ó, tô acelerando. Daqui a pouco eu vou parar de acelerar pra vocês verem. Olha. Parei. Isso daqui é o normal do caminhão. Olha agora. Vê se não é de desanimar o cabra, né? Eu não sei se vamos deixar assim, mas olha. Tá fácil. Esse barulho aí, vai saber se é aquele milhão mesmo, né? Treco lá que nós ficamos aí. Só sei que tá super rápido agora. Não sei o que eu tenho que fazer agora. Se deixamos assim, se trocamos. Porque, olha, sei lá, tá meio desanimador esse barulho, ó. Deixa o cara meio louco, né, cara? Se parar de acelerar, tá boa, ó. Tá bom, mas eu contando aí pra vocês o que nós vamos fazer, não sei, tô perdido, não sei o que faço, só sei que o caminhão não tá bom. E é isso aí. Tá bom? Não tenho mais nada pra comentar. Galera, 376 liberadinha aí, ó. Pra aqueles que estão descendo ali pro litoral de Santa Catarina, tá bom? E o pai foi descarregar também, meio que junto com nós ali, fiquei me avisar, ele estava fila aqui que nós sabemos esquema, ele pegou nos matos ali, fazer uns desvios, mas tá tudo liberadinho, certo? Já fizeram tudo que tinha que fazer no negócio do acidente lá, né? Tá bom, então vamos chegar a assistir, certo? Vai passar no jornal aqui do Paraná, né? Esses acidentes de ônibus grandes sempre passam no jornal, né? Tá bom, então. E vamos só, já descarregamos hoje. O Neto fez uma de madrugadão. Neto, pura pressão, né? De manhã eu tava meio desanimada porque... Ah, esse caminhão que você ronca assim agora, eu tava meio estressado hoje. Ah, vai fazer o que, né? Postei um vídeo lá no meu Instagram, já tem bastante gente me falando lá o que pode ser, o que não pode ser. O que nós vamos fazer com esse caminhão? Desse jeito sim, vai deixar assim ou não? Vendeu pra alguém. Se alguém quiser comprar, eu pego assim. Ô, quem comprar vai levar um raio no lucro, velho. O caminhão tá bom, só essas coisinhas, coisinha pouca, né? Não, esse caminhão aqui eu nunca vou vender, tá louco? Esse caminhão aqui vai ficar comigo até eu ser bem velhinha. Gente, tá bom? Então, o Ivecão tá lá no... Não, ele não tá no Mato Grosso. Tá no Goiás. Tá no Goiás ainda. Tá lá no Goiás e vai subir pro Mato Grosso, eu acho, porque tá meio ruim de carga lá no Goiás, tá bom? Vai descer pra cá. E acredito que de lá a gente vai descer pra Santa Catarina também. De Santa Catarina pra vir pro Paraná, que tá meio osso de frete esse diazão aí. E também eu me estresso porque, nossa, já tava tudo certo, os fretes combinados. Daí hoje de manhã eu acordei e a transportadora já me falou que tinha dado errado lá. E eu tive que começar a achar tudo frete, tudo de novo. E agora tá osso, viu? Porque agora eu tenho que ser, como é que fala também? Agenciadora de carga agora também eu tenho que ser. Aí a gente pesquisa os fretes ali no site, né? E é isso aí. Gente, já falo pra vocês que quem pensa em comprar um caminhão pra começar a fazer os fretes, entendeu? A gente começou agora, né? Então a gente nunca puxou por transportadora. Pra nós tá sendo assim. A nossa amiga Nanica indicou nós lá na transportadora. A gente agradece muito ela. Em 2 lugares aí ela indicou nós pra nós começar já puxando, né? Mas, gente, não é fácil conseguir cadastro assim nas transportadoras, sabe? Por causa que, tipo,
A gente que é de começo, geralmente as transportadoras pedem referência de 4 transportadoras nos últimos 6 meses que o caminhão puxou. Então, tipo, a gente que tá começando agora não tem referência, entendeu? Aí tem bastante transportadora que a gente não consegue fazer cadastro. Então, tipo assim, já é bem ruim isso. Mas já não consegui carregar em vários lugares por falta de referência das transportadoras, né? Mas se Deus quiser, agora a gente vai, as transportadoras que vai conseguindo fazer, vai puxandinho pra ter essa referência, né? Então, pros amigos que pensam comprar caminhão e puxar a transportadora, já aviso que no comecinho a gente se bate um pouquinho por causa disso, né? Mas acho que daqui uns dias dá tudo certo, né? Tem umas 4, 5 transportadoras aí que a gente puxe, já tem referência, né? Tá bom então, galera? Mas o Ivecão tá indo, bicho velho, graças a Deus tá tudo certinho. E no demais isso daí, né, amor? Devagarzinho vai se ajeitando as coisinhas, né? Tá bom, galerinha? Abracinho, abraço vocês aí, beijinho, que Deus abençoe cada um. Se inscreva aqui no canal, deixa o like pra nós, tá bom? E tá tudo liberadão aí, a serra, acho que tá tudo liberado já. Pode ser de ponta cabeça. Tá bom, então? Um abraço pra vocês, é nóis, tamo junto.